Olá pessoal, neste vídeo tutorial nós vamos demonstrar como repetir o sinal de um roteador através da configuração de WDS. Essas configurações são válidas para os modelos WRN240, WRN240i ou WRN342. Em nosso cenário de aplicação, temos o roteador principal com um nome de rede, um endereço IP e com a internet funcionando. O nosso objetivo é adicionar um dos roteadores citados, configurado como WDS, para receber o sinal wireless e retransmitir nas outras partes da casa. Lembrando que o endereço IP do segundo roteador deve ser diferente do endereço IP do roteador principal. Porém, os dois devem estar na mesma faixa. O nome de rede também será diferente no roteador configurado como WDS. A configuração WDS permite que se conecte dois ou mais roteadores na mesma rede via wireless, permitindo que o sinal wireless alcance uma área maior. Lembramos também que quanto mais roteadores estiverem conectados via WDS, mais o sinal wireless sofrerá atenuação. Para configurar, abrimos o navegador e na barra de endereços digitamos 10.0.0.1. Inserimos usuário e senha admin e clicamos no botão Fazer login. Em rede LAN, alteramos o IP para outro na mesma faixa de IP do AP principal. Nosso AP principal está com o IP 10.0.0.1. Então, alteramos este segundo roteador para o IP 10.0.0.10. Clique em Salvar. Clique em OK e aguarde a reinicialização do roteador. Por termos alterado o IP para 10.0.0.10, será necessário inserir novamente o usuário e a senha admin. Clicamos em Wireless. Definimos o nome da rede do segundo roteador e ativamos o WDS. Clicamos no botão Localizar para encontrar a rede na qual desejamos conectar via WDS. Encontramos a rede AP principal e observamos o valor do campo Sinal. O recomendado é que o sinal esteja acima de 30 dB. Clicamos em Conectar. Podemos observar que já está conectado ao AP principal. Inserimos o tipo de segurança utilizado no AP principal e a senha. Clicamos em Salvar. Na sequência, clicamos em Wireless, Segurança e então definimos a senha do segundo roteador. Selecionamos a opção WPA-PSK/WPA2-PSK. Para facilitar a memorização das senhas, definiremos a mesma senha. Clicamos em Salvar. Clique em OK. Na mesma página, vamos reiniciar o roteador. Em status, observamos que o WDS está ativado. Clicamos em DHCP e desativamos o servidor. Clicamos em salvar. Novamente, será necessário reiniciar o roteador. No ícone de rede sem fio disponíveis, selecionamos a rede criada e clicamos em Conectar. Digitamos a senha desta rede sem fio e clicamos em OK. Abrimos o navegador e na barra de endereços digitamos o endereço do site desejado. Podemos verificar que já possuímos acesso à internet. Este é o vídeo tutorial para a configuração WDS
nos modelos WRN240, WRN240i e WRN342. Se você gostou, compartilhe, dê um like e se inscreva no nosso canal. Até mais!